Olá, rapaziada esperta do YouTube, sempre procurando algo para aprender, para acrescentar na vida, isso é bom para quem gosta. Então, eu tinha feito uns vídeos aí dos roncos das máquinas, né? Você liga, então, ô César, mas o que pode ser? Cara, não tem como. Vai ali que é tal coisa, não dá. É difícil, tem várias coisas, um monte de coisa. Do martelete Makita, não é o caso agora. Né? Era o motor, ó. Era o motor, certo? É meio raro você ter os dois juntos com problema, mas esse foi os dois juntos, não tem jeito, ó. Dá pra ver, né? No caso do on, desse aqui. Aí você tem essa. Tem vídeo das duas feitas aí. Eu tenho vídeo dos dois feitos, tá? Aí no caso dessa também, do on, né? Deixa eu ligar aqui. Se não ligar, não funciona. Eu tô só explicando do barulho do on, que não é mais, já tá arrumado. Vocês acompanharam aí a treta que foi tirar o rolamento grudado do fundo dessas carcaças. Então, aquele da Makita que eu estava explicando, do on, era o motor. Esse da Bosch, era o rolamento que grudou no fundo. Então não tem como falar, deve ser isso, deve ser aquilo. É um monte de coisa, cara. Só abrindo para saber. Do Bosch vocês já lembram, da Makita também. Deixando bem claro que o da Makita, os barulhos eram os mesmos. Curto do motor. E aqui tava fazendo isso porque o rolamento grudou no fundo. Ficou igual esse aqui, ó. Eu fiz um vídeo já, tá? Veja lá os vídeos lá dos anteriores para vocês saberem direito o que eu tô falando. Ó, deixa eu ver se dá para focar. É ruim focar, cara. Não é fácil, não. Ó lá. Não é essa carcaça. É que esses martelinhos 2470 ou 2.24 da Bosch, eles têm muito problema ali. É frequente isso. Isso aqui é de outra, não é dela. Vocês acompanharam como eu me lasquei para tirar ele de lá, para aproveitar esse aqui. O bom desse aqui é que não queimou o fundo. Ele estourou o rolamento e grudou no fundo. Veja o vídeo anterior para vocês verem o trabalho que deu. Já nesse caso aqui que foi condenado, ó, do rolamento que grudou nessa aqui, que é essa que tá condenada, mas esse aqui aproveita, tá? Esses negócios aqui. Esse assim aqui, esse conjuntinho aproveita. Esse aqui tá condenado por quê? Porque ó, eles já estufou aqui, ó. Estufou. Então já abriu espaço. Estufou dos dois lados. Então se você tirar o resto que tá lá, não adianta. Você vai pro outro e ele vai ficar com folga lá quando estiver trabalhando. Então aí vai dar problema. Então é bem que condenado mesmo. Não tem jeito. Se tirar, vai estragar mais ainda. Então eu tive um trabalho danado aqui. Vocês viram, vocês acompanharam. E deu tudo certo, tá? Beleza? Agora, HP 1630 não liga, não acontece nada. Tá apagada. Vamos ver aí os possíveis defeitos de uma dessa? Então, como eu disse, né? Capitularam. Da 2470 Makita, os barulhos era motor. Bosch 2.24 os barulhos idênticos, mas era o rolamento no fundo. Então, é um monte de coisa que pode ser qualquer defeito. Difícil precisar, a não ser mexendo. Vamos dar uma olhada nessa aqui? Essas HPzinha, HP 1630 da Makita, elas dão muito problema, cara.
nessas mecânicas. Essa aqui até que tá boa, né? Essa aqui até que tá boa. Aí podemos dizer assim, não, mas tem que trocar. Não, não. Veja bem, se você falar, não, vamos refazer tudo, o dono vai falar para você, não, vai ficar muito caro, não quero. Você tem que conversar com o dono e ver o que dá para deixar para ele concordar, para você não ter problema depois. Ó. Não adianta eu querer, não, vamos fazer tudo, mas e o bolso do dono? Será que vai favorecer para ele? Ó, tem dentro ainda. Tá gasto, mas tem. Eu já tenho vídeo sobre isso. E sobre isso, sacando isso. Tem vídeo já. Inclusive o ano que vem eu vou fazer uma playlist, opa, de separar tudo nos vídeos, uma playlist no canal, para o pessoal achar mais fácil os vídeos. Colocar tudo, martelete, furadeira, sacando coroa, mandril, cabo, vou fazer tudo separadinho o ano que vem, vai ficar mais fácil todo mundo achar. E vou criar um grupo, de ferramenta onde todo mundo, aí em vez de procurar só, no meu caso, procurar só eu para ter resposta de alguma coisa, você vai entrar no grupo e pedir ajuda no grupo do WhatsApp, o ano que vem. Estou elaborando, mas não sou eu que faço isso não, tá? Meu filho que faz essas coisas aí, já não é comigo. Comigo é só aqui. Ó, tá boa. Tá gasta, mas tá boa. Lógico, tem que gastar. Tá usando, mas não é uma coisa de se jogar fora. Tá vendo? O barulho aí. Agora, tem um porém. Esse aqui eu tenho que trocar. Esse aqui. Esse buchamento aqui do fundo. Esse buchamento tem que trocar. Se o cara aceitar fazer, nós vamos arrumar ela e trocar esse buchamento. O resto, como eu tô falando, eu vou deixar porque tá bom. Mas esse bucho aqui tem que sair. Esse aqui, se eu deixar, não dá certo. Esse aqui eu sei que eu tenho que trocar. Tô vendo aqui. Rapaziada, deixa aquele like pra nós, por gentileza, né? Ajuda bastante. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Ó, tirei aqui no carvãozinho aqui, tá?